E aí, galera, beleza? Então, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como pegar esse passarinho aqui, mano, que o Roblox até agora colocou, que é um item de um evento, mano. Meu amigo, esse evento vai ser top, fi. Até agora só chegou esse item, vai estar chegando mais 5 itens, porque são 6 itens que vai vir do evento. Nossa, mano, muito top. E hoje eu vou estar ensinando a vocês a como pegar esse chapéu, beleza? Então é o seguinte, mano. Eu vou estar deixando um link na descrição desse site aqui, mano. Beleza? Aqui, ó. Tá na descrição. Se você não quiser ir, mano, é bem fácil também. É só você colocar o nome Roblox, minúsculo, né? Roblox e espaço code. Desse mesmo jeito aqui, ó. Dá um enter. E é o primeiro aqui, ó. Roblox. Pronto, tá aqui, mano. Tá vendo? O povo pode ver a mesma coisa, ó. Então é o seguinte, mano. Tá aqui, tudo beleza. Agora, mano, vai tá aparecendo aí na tela, mano, o negócio do código. Por que eu não vou tá deixando na descrição? Porque, mano, alguém pode chegar aqui e já ir logo no... copiar o código e já vir logo aqui e nem sequer ver o meu vídeo, mano. Então, mano, eu vou tá aí deixando aí na descrição o link desse site, beleza? E tá aparecendo aí na tela. É tudo direitinho, que é o código que é para você colocar aqui, mano. Mano, escreva do jeito que tá aí, maiúsculo 12, do mesmo jeito que tá aí aparecendo, você escreve, beleza? E clica aqui, ó. Clicou aqui, ele vai carregar e vai aparecer um joinha para cima, ver tudo vendo aqui. O meu deu errado, por quê? Porque eu já usei esse código e já tenho já no meu inventário. Não tem como eu ter duas vezes. Beleza? Por isso que já tenho, tá aqui, ó. Vamos equipar pra ver como é que vai ficar. Mano, que top, mano. Na moral. Quero, mano, o maior de todos, velho. Desse evento vai ser a asa, mano. Na moral, eu quero muito conseguir a asa, velho. Até agora só veio esse chapéu de bolo, né? Foi comemoração de 12 anos do Roblox. Tá aqui, é porque não tá aparecendo. Mas, tipo, caraca, mano, vai ser muito épico esse evento, mano. Eu vou estar gravando, ensinando a vocês a como pegar todos os itens desse evento, mano. Até agora veio um, falta só cinco. E vamos lá, galera. Eu vou estar testando num qualquer jogo aqui aleatório esse chapéu pra ver como é que vai ficar. Lembrando, mano, é que eu vou estar fazendo, mano, como fazer um avatar grátis usando esse chapéu e um avatar pago no máximo 10 ou 5 Robux. Um avatar topzera, mano, um avatar muito top, mano. Eu vou fazer, mano, dois avatar, que é um grátis e um pago. Caraca, mano, então já deixa o seu like aí, mano, se você apoia isso, mano. E se inscreve no meu canal, ativa o sininho de notificação para não tá perdendo nenhum vídeo, mano. Vamos lá, eu vou estar testando aqui no vai Geoblock mesmo. Vou estar testando rapidão, é só pra ver como é que o avatar vai ficar. E eu vou estar entrando aqui, cara, e já volto, mano. E aí, galera, entrei aqui no jogo, mano. Foi mal rápido. Mano, olha aqui, mano. Olha o chapéu como ficou, mano. Chapéu de bolo com aniversário de 12 anos, né? Do Roblox, mano. Ficou muito top, mano. Imagine eu fazendo, mano, um avatar grátis usando esse chapéu, mano. Ou um avatar pago, tipo, no máximo 10 ou 5 Robux. Não sei, no máximo assim. No máximo. Tipo, mano, o avatar vai ficar muito top, mano. Então, mano, já se inscreva aí, mano, no meu canal. Ativa o sininho pra não tá perdendo, velho. Porque, cara, o avatar, ele vai ficar muito top, mano. Já tô pensando aqui, velho. Nossa, mano. Um salve pro Juan 00. Um salve pro JC Gamer 14, que é amigo meu, inscrito aqui no canal, mano. Caraca, mano, olha esse chapéu, velho. Que top, mano. Deixa eu perguntar a ele se ele quer carne. Então é isso, galera. Eu vou deixar o vídeo por aqui, mano. Me desculpa aí se tá travando ou não, é porque eu não sei. Ah, tá. Ele já tem carne. Vou deixar o vídeo por aqui, mano. Se inscreve no meu canal se você não for inscrito. Ativa o sininho de notificação, cara. Que depois desse vídeo eu acho que... Que tem um cara... Ah, tá. Por isso que tem um cara invisível. Que eu vou estar postando, mano. Ou o avatar, beleza? Pago grátis. Ou um item... Um vídeo, de como pegar outro item do evento, beleza? Que provavelmente vai ser do avatar, porque até agora só foi um item do evento. Falta só mais 5. Então é isso, mano. Eu vou deixar o vídeo por aqui. Valeu, tamo junto. É nóis.